Então, galera, aqui tá meu paninho de copa, de louça, né? De prato, como você quiser chamar. E eu quero fazer a aplicação com as frutinhas já adesivadas. Já com o adesivo termocolante, que no vídeo anterior eu já mostrei. Aqui eu escolhi, eu tenho bastante peças aqui. E eu vou ver aqui o que é que fica melhor na montagem. Eu quero colocar essa maçã aqui, né? Essa adesivagem de maçã. Eu vou centralizar o meu pano e vou começar pelo meio. Aí eu vou ver o que é que fica melhor aqui para dar. Um toque todo especial. Como esse lado aqui já tem vermelho, eu vou colocar amarelo. E desse lado aqui que tem amarelo, eu vou colocar vermelho para dar um contraste. Aí vai ficar assim. Aí, o que é que eu vou fazer? Né? Ferro quente, temperatura, algodão ou linho. Vou pegar o meu papelzinho com lado brilhante, esse aqui. Geralmente nos papéis vem indicando. Aqui o meu. Não veio, mas aqui eu marquei, né? O lado fosco fica para cima e o lado brilhante fica para baixo em contato com o adesivo. Eu vou pegar o ferro. Quente, vou fixar nessa fase aqui. Eu só fixei. Se tiver alguma coisa que não deu certo, eu não gostei da montagem, eu posso puxar e tirar, porque aqui ele só está fixado, mas não está fixado definitivamente. Ele só vai ficar fixado definitivamente quando eu pegar o meu ferro e deixar por mais ou menos 15 segundos em cima do adesivo. Coloquei aqui, venho aqui, você pode contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Você pode deixar um pouquinho mais. Sempre com cuidado para não queimar o tecido. É por isso que você precisa colocar o papel, que você corre o risco de queimar o tecido se você não colocar. Aí fica amarelado, fica feio e não dá para você vender. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Apliquei. Eu vou virar pelo avesso. Virei pelo avesso, vou colocar novamente o meu papel e fazer a mesma coisa. Então, uma passadinha e depois 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Então, agora eu venho com o ferrinho, dou uma passada mais. Pra dar aquela fixada legal mesmo. E desligo o ferro. E está colado definitivamente. Aqui eu já não consigo mais tirá-lo. Nesse ponto aqui já não tem mais como tirar, porque ele já adesivou definitivamente. Agora o ferro tá mais frio, eu dou mais uma passada, deixo um pouquinho mais. Nunca faça isso com o ferro quentão. Depois que ele estiver esfriando, aqui ó, já coloquei em desligar. Aí eu venho e reforço a minha adesivagem. E ele ficou assim. Agora depois é só fazer o acabamento com pintura. Se você também não quiser, não precisa. Eu gosto de fazer o acabamento com pintura. Dá um ar, parece que é tudo feito à mão. Não fica parecendo que aqui tem uma adesivagem, que tem um tecido. Fica muito lindo. Então é isso aí. É muito prático de fazer, simples. É só ter um pouquinho de paciência para adesivar, recortar, colar, né? E fazer todo esse processo que quando você pega a prática é muito rápido e fácil de fazer. Tá bom? Eu uso o termoadesivo Tech Bond, né? Mas tem outras marcas, tem várias marcas. Tem da Tata Custódio, tem... Meu, tem muito. Tem várias marcas de adesivo termocolante. Aí fica a seu critério, né? Você vê o preço, o que fica melhor no seu bolso. Tem uns importados muito bons, assim, e barato, assim, no Mercado Livre, né? Mas eu compro... Antes eu não achava aqui em Joinville. Agora já tenho... É, já tem uma loja aqui que vende, a Fenalê, né, uma loja de artesanato. Já tem o adesivo termocolante definitivo, né? E é uma benção. E é assim, galera. Se você gostou, dá um likezinho. Se não é inscrito, se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem em paz.